Pessoal, então vamos iniciar a nossa aula do módulo 4, falando sobre os micro-organismos indicadores. Para essa aula, nós vamos utilizar o livro Microbiologia e Higiene dos Alimentos, Microbiologia e Higiene de Alimentos, o capítulo 4 desse livro, que trata sobre micro-organismos indicadores. Essa aula ela não vai ter uma atividade específica, porque nós vamos tratar dela numa aula prática que nós vamos realizar durante o retorno das atividades presenciais. Então, eu vou pedir que vocês assistam apenas a videoaula e que leiam o capítulo 4 para que vocês possam ter os conhecimentos básicos que a gente vai utilizar para a realização da aula prática. Além desse capítulo 4, eu vou apresentar para vocês a RDC 331 de 2019 e também a Instrução Normativa número 60 de 2019, que tratam sobre os micro-organismos que são monitorados, que são quantificados quando nós vamos fazer análise microbiológica de alimentos. Então, na nossa aula de hoje, a gente vai conhecer os micro-organismos que são utilizados, como indicadores de qualidade e segurança alimentar. A gente vai entender as características que esses micro-organismos precisam ter para serem considerados como indicadores, conhecer os grupos, o grupo de coliforme, o grupo dos coliformes, que é considerado um indicador microbiano, e entender os princípios dos métodos de determinação de coliformes em alimentos. Então, a gente precisa entender que os indicadores microbiológicos, eles podem determinar tanto a qualidade de um alimento quanto a segurança alimentar desse alimento, né? A segurança microbiológica desse alimento. No entanto, quando a gente vai avaliar esses indicadores de segurança, existem vários grupos de micro-organismos que estão relacionados com a contaminação desses alimentos. Mas torna-se difícil mensurar todos esses grupos de micro-organismos, porque, além de ser um grupo diverso de micro-organismos, nós não temos certeza de quais micro-organismos estão ocorrendo. Então, existem indicadores microbiológicos que são utilizados e que podem nos indicar se esse alimento tem uma presença ou ausência desses determinados grupos de micro-organismos, e com isso nos ajuda a avaliar de forma indireta a segurança alimentar quando nós temos um determinado sistema de produção de alimentos, ou uma planta piloto, ou uma determinada condição que esse alimento vai estar. Então a gente consegue avaliar de forma indireta as condições higiênico-sanitárias daquela situação que está o alimento. Então, esses indicadores, eles podem ser abordados de uma forma mais ampla, como indicador microbiano, mas existem alguns grupos de micro-organismos que estão mais relacionados com a qualidade do alimento, e quando a gente fala em qualidade, ele está relacionado com a deterioração desse alimento, né? Então, o aumento da vida de prateleira desse alimento. E existem outros indicadores que estão relacionados à segurança daquele alimento. Então, alguns indicadores eles vão estar mais relacionados à presença de micro-organismos patogênicos no alimento, então quantificar esses micro-organismos patogênicos, e outros indicadores estariam mais relacionados a indicadores ou a grupos microbianos que promovem a deterioração dos alimentos. E para ser considerado um indicador, ele precisa ter algumas características. Primeiro, esse indicador ele tem que ser fácil e rapidamente detectável. Então, não devem existir métodos microbiológicos muito complexos necessários para determinar a presença do micro-organismo indicador. Então, num laboratório de rotina, a gente deve ter as condições para fazer essa análise dos alimentos. Ele deve ser facilmente distinguido de outros membros da microbiota do alimento, ou seja, ele deve ser um grupo com características específicas, características que a gente pode determinar de forma morfológica ou físico-química pela reação que ele vai ter num determinado meio de cultura, ou a partir de algum teste bioquímico, nós conseguimos detectar a presença dele. Deve ter características específicas que permitam que a gente possa detectar a presença dele.
tem um histórico de frequente associação com patógeno cuja presença deve indicar. Então, quando a gente está falando de micro-organismos patogênicos, mas essa consideração também vale para micro-organismos deteriorantes, esse micro-organismo que a gente está utilizando como um indicador, ele deve ter uma relação, uma associação com os micro-organismos patogênicos ou deteriorantes que nós vamos determinar. Por exemplo, a presença de leveduras, né? Então, nós não estamos determinando um grupo de levedura específico, nós estamos determinando leveduras que estão crescendo dentro de uma bebida, e com isso ele pode indicar um maior ou menor nível de deterioração. Por exemplo, nós podemos determinar a presença de coliformes fecais na água, em um alimento que nem todos os micro-organismos que são determinados na análise de coliformes fecais, eles são patogênicos, mas eles estão dentro do grupo das enterobactérias, né? Aquelas micro-organismos que vivem no trato digestivo. Ser um micro-organismo cujo números idealmente estejam correlacionados com a contagem do patógeno de interesse. Ou seja, as características de crescimento desse micro-organismo ao longo do tempo deve estar correlacionado com o micro-organismo patogênico. Então, se ao longo do tempo, numa determinada condição, a população desse micro-organismo patogênico reduz, então esse indicador também deve estar sujeito às mesmas condições e ter a mesma resposta, uma resposta parecida. Pode não ter os mesmos valores, mas a tendência, a forma como esse micro-organismo se comporta deve ser semelhante. Possuir necessidade de uma taxa de crescimento equivalente à do patógeno interesse, ao micro-organismo interesse. Então, é isso que nós estávamos falando. Ele tem que ter um comportamento, uma taxa de crescimento, uma curva de crescimento semelhante ao micro-organismo de interesse a ser utilizado, a ser mensurado. E estar ausente no alimento, livre de patógenos de interesse, exceto quando esse estiver presente em pequenas concentrações. Ou seja, esse micro-organismo indicador, ele não deve estar presente no alimento apenas quando estiver esse micro-organismo a ser estudado, né, o micro-organismo patogênico ou deteriorante, estiver em excesso. Então, com isso a gente consegue ver, detectar a presença ou ausência desse micro-organismo no alimento. Alguns exemplos, então, de micro-organismos que a gente pode considerar como indicadores, por exemplo, é a presença de acetobacter em bebidas alcoólicas. A presença de acetobacter em vinho, hidromel, cerveja, pode indicar uma contaminação e uma acidificação daquela bebida. Então, ele é um indicador de deterioração daquele alimento. A presença de bactérias acidolácticas, por exemplo, lactobacilos em cerveja, é um indicador de deterioração. Ele está relacionado ao grupo de micro-organismos que vai indicar se aquele alimento está deteriorado ou não. A presença de leveduras, também em sucos in natura, aumento da população de leveduras pode indicar a presença de micro-organismos deteriorantes naquele suco que vão provocar alterações na qualidade do suco. E também nós podemos utilizar, além de um indicador microbiano, um micro-organismo, nós podemos considerar também as características do metabolismo desse micro-organismo. Então, a produção de ácido lático, ele pode ser determinada ao longo do processo de armazenamento de um determinado alimento e ser utilizado como indicador de qualidade daquele alimento que está sendo deteriorado. A produção de acetil, por exemplo, em sucos concentrados, também pode ser um outro indicativo de deterioração por bactérias do ácido lático naquele alimento. Então, nós podemos, além de determinar a presença do micro-organismo, nós podemos determinar também a presença de metabólitos nesse ambiente que estão correlacionados com o processo de deterioração. Então, esses são exemplos de indicadores de qualidade. Aqui nós temos um trabalho que ele avaliou a presença, as características de qualidade, né, de indicadores de qualidade e de segurança, né, no leite e em queijo, né, em queijo fresco,
a presença de ácido lático, bactérias do ácido lático, e ele determinou também algumas atividades de alguns antagonistas, né? Mas ele principalmente determinou indicadores de qualidade e de segurança em leite e queijo fresco. Então a gente vê que ele determinou aqui a presença de mesófilos aeróbicos, né, como indicador de qualidade, coliformes totais, que é aí um indicador de segurança, um indicador de sanitário, que está relacionado com a presença de micro-organismos patogênicos, presença de Escherichia coli, também está indicado como indicador de segurança, presença de bactérias láticas, aí um indicador de qualidade. E a presença de estafilocócidos por meio de coagulase positiva também nos indica um indicador de segurança. Aqui nós temos um outro trabalho que avaliou também a presença, a vida útil de leite desnatado pasteurizado, avaliando tanto a população de mesófilos, né, como indicador de qualidade, coliformes, que também foi um indicador de segurança, e coliformes a 45 graus, que também é um indicador de segurança. Então, ele, para comparar diferentes métodos de pasteurização, foi determinado micro-organismos indicadores aeróbicos, né? População de micro-organismos aeróbicos, não está relacionando nenhum grupo específico, mas é um grande grupo de micro-organismos aeróbicos, a presença de coliformes e também se quantificou, se determinou, né, o número de coliformes a 45 graus. Aqui também um outro trabalho que mostra a produção de metabólitos. Então, nós estamos determinando aqui a produção de unidades formadoras de colônia, de leveduras e mofos, né, de fungos filamentosos e de leveduras, crescidos em meio batata dextrose e agar ao longo do tempo, em diferentes condições de processamento de suco de laranja. Então, esses micro-organismos, as leveduras e os mofos, foram utilizados também como indicador de qualidade. E além disso, foi determinado os valores de diacetil, produção de diacetil ao longo do tempo, também como um metabólito indicador de qualidade. Então, o que eu quero resumir com essa primeira parte da aula, que existem, a gente pode utilizar ou um micro-organismo como indicador de qualidade ou de segurança, ou nós podemos utilizar metabólitos que esses micro-organismos produzem, quantificar esses metabólitos e também avaliar como um indicador de qualidade, um indicador de segurança. Então, dentre todos esses indicadores de qualidade, na nossa aula de hoje a gente vai começar a discutir sobre a presença dos coliformes, né? Coliformes é um dos métodos mais antigos para a determinação de indicadores microbianos de contaminação dos alimentos, e ele é muito utilizado para fazer análise de alimentos e fazer análise de água, porque ele é um indicador que ele apresenta uma alta relação com micro-organismos patogênicos, porque dentro do grupo das enterobactérias, dos grupos dos coliformes, vão estar presentes vários micro-organismos patogênicos, né, que estão relacionados com a segurança higiênica dos alimentos, né? Então, a análise de coliformes ela é muito utilizada para determinar o estado de segurança desses alimentos. Quando a gente faz uma análise de coliformes, a gente determina três níveis de grupos. A primeira coisa que nós vamos determinar são os coliformes totais. Ou seja, são todos aqueles grupos de micro-organismos que vão estar dentro do grupo dos coliformes. E o que é o grupo dos coliformes? São bactérias do bacilos, gram-negativos, aeróbicos ou anaeróbicos facultativos, não formadores de esporos e
oxidase negativos, que são capazes de crescer na presença de sais biliares e que fermentam a lactose com produção de aldeído, ácido e gás a 35 graus Celsius, num tempo de 24 e 48 horas. Então, essas características desses que a gente busca no grupo de micro-organismos, eles estão relacionados aos coliformes totais. Os coliformes fecais, eles são aqueles micro-organismos que são capazes de fermentar a lactose, com a produção de ácido e gás, a temperatura de 44,5 graus Celsius em 24 horas. E os principais grupos desses grupos de coliformes fecais, que também são chamados de termotolerantes, porque nós estamos avaliando a 44,5 graus Celsius, é Escherichia coli, sendo o gênero, alguns indivíduos do gênero Klebsiella e Citrobacter, também eles podem ser considerados como sendo micro-organismos coliformes fecais. Então, percebam que de todo aquele grupo de coliformes totais, quando nós determinamos os coliformes fecais, nós estamos pegando uma parte do grupo desses coliformes totais. E nós estamos tentando identificar aqueles micro-organismos que são fermentadores da lactose, produzem ácido e gás a temperatura de 44,5 graus Celsius, e essas características elas estão diretamente relacionadas ao grupo da Escherichia coli. Por fim, nós vamos fazer um teste, que é um teste confirmativo, para determinar se os micro-organismos que cresceram aqui, eles são pertencentes ao gênero da Escherichia coli. Então, nós vamos inocular esses micro-organismos num meio de cultura específico, e esses micro-organismos, então, eles vão crescer nesse meio, e posteriormente nós podemos fazer testes bioquímicos para confirmar a identidade desse micro-organismo. Então, esses testes, esse teste de coliformes. De coliformes, ele é dividido em quatro etapas. Primeiro vai ser um teste presuntivo, no qual nós vamos detectar a presença de fermentadores de lactose. Então, nós vamos identificar esses micro-organismos fermentadores de lactose fazendo um teste de coliformes totais. Depois, nós vamos fazer um teste confirmativo. Tá? Então, primeiro nós vamos ter um teste presuntivo, depois um confirmativo, para realmente confirmar se os micro-organismos que cresceram, eles são coliformes totais, no qual nós vamos inocular os micro-organismos em caldo verde brilhante, lactose, bilha 2%, é um meio de cultura específico, e nós vamos avaliar se houve o turvamento e produção de gás por essas, bactérias. Posteriormente, nós vamos fazer um teste confirmativo para ver se são micro-organismos termotolerantes, ou seja, se são micro-organismos coliformes fecais. E para isso, nós vamos inocular esses micro-organismos no caldo EC, incubar a 44, 45 graus Celsius e também avaliar a produção de gás e o turvamento do meio em tubo de Duran. E por fim, nós vamos fazer um teste de pesquisa para E. coli, no qual nós vamos inocular os micro-organismos que tiveram resultado positivo, um teste confirmativo para termotolerantes, para avaliar a morfologia da colônia crescendo no meio EMB, e também nós podemos realizar provas bioquímicas para avaliar a identidade desse micro-organismo. Bom, quais são os meios de cultura que são utilizados? Para fazer a inoculação o teste presuntivo para coliformes totais, nós vamos utilizar o caldo lauril-triptose, ó, o meio lauril-triptose, no qual ele tem lactose, então nós vamos ver se esses micro-organismos fermentam a lactose, que esse processo de fermentação ele vai ser detectado pela produção de gás que é captada dentro de um tubo de Duran.
Posteriormente, nós vamos, aqueles micro-organismos com resultado positivo, eles vão ser inoculados com no meio caldo verde brilhante, lactose, bilha 2%, e nós vamos avaliar aqueles micro-organismos que vão também degradar a lactose, mas que são capazes de crescer no meio com bile, né, e com um indicador de pH. Então, esse meio caldo bile verde brilhante, ele vai permitir que cresçam apenas bactérias gram-positivas. Por quê? Esse bile seleciona bactérias gram-positivas e ele inibe o crescimento de bactérias gram-positivas. Então, nessa condição, apenas micro-organismos gram-negativos vão crescer. Então, no primeiro caldo, nós selecionamos micro-organismos capazes de crescer, micro-organismos que fermentam e degradam lactose, que vão ser inibidos, os micro-organismos gram-positivos vão ser inibidos pelo lauril sulfato de sódio, e posteriormente nós vamos reinocular esses micro-organismos no caldo verde bile brilhante, no qual a bile, essa bile presente no caldo, vai também inibir o crescimento dos outros micro-organismos. Posteriormente, nós vamos inocular, então, aqueles resultados positivos no caldo EC, para selecionar micro-organismos termotolerantes. E nesse caldo aqui, que também tem como fonte de carbono a lactose, ele vai inibir o crescimento também de gram-positivas, permitindo o crescimento só de gram-negativas. No entanto, nós vamos inocular esses micro-organismos a uma temperatura de 44, 45 graus Celsius. E nós vamos determinar a turvação do meio e a produção de gás dentro de um tubo de Dura que vai estar dentro do tubo de ensaio. E, por fim, nós vamos inocular esses micro-organismos que tiveram resultados positivos para termotolerantes, nós vamos inocular no meio para Escherichia coli e fazer testes, testes bioquímicos. Nesse meio EMB, nós vamos ter a eosina, que ela dá uma coloração diferencial para as colônias. Então, aquelas colônias que são de Escherichia coli, elas vão ter uma coloração verde brilhante. Elas, quando vocês colocarem a cultura contra a luz, vocês vão identificar que ela adquiriu uma coloração verde metálica, verde brilhante no meio. Então, vamos dar uma olhada mais ou menos então como são essas etapas, tá? Inicialmente, nós vamos inocular os micro-organismos em tubos de ensaio. Percebam que aqui nós temos uma bolha de gás que se formou, e essa bolha de gás ela ficou presa num tubo de ensaio. Aqui a gente consegue perceber melhor, um pequeno tubo de vidro que nós chamamos de tubo de Duran. Quando os micro-organismos crescerem nesse meio de cultura e degradarem a lactose pelo processo de fermentação, elas vão produzir CO2 e esse CO2 vai ser captado por esse tubo. Então, quando nós temos uma condição de meio turvado positivo com a produção de gás positivo, nós identificamos que esse é um micro-organismo, um coliforme total. A partir desses resultados positivos, eles vão ser inoculados, então, no meio verde brilhante, para fazer o teste confirmativo dos micro-organismos totais. Então, aqueles micro-organismos que alterarem a coloração do meio de verde para amarelo, ou seja, que produziram ácidos orgânicos a partir da fermentação da lactose, que apresentaram uma turvação no meio e que apresentaram formação de gás, eles vão ser micro-organismos positivos para coliformes totais. Então, esses micro-organismos vão me indicar que na minha amostra tem coliformes totais. Agora, nós precisamos determinar a presença de coliformes fecais.
Para isso, nós vamos inocular os micro-organismos que tiveram resultado positivo no meio EC, e nesse meio EC, nós vamos inocular eles a mais ou menos 45 graus Celsius. Deixa eu fazer bonitinho aqui, que é 44, 45 graus Celsius, temperatura de inoculação, mais ou menos 45 graus Celsius. E aqueles resultados que forem turvarem o meio e produzirem CO2, eles vão ser tidos como resultado positivo para coliformes fecais. Então, naqueles resultados positivos, nós vamos inocular esses micro-organismos no meio de cultura, contendo o meio EMB, que ele tem essa coloração violeta, avermelhada, e dependendo do tipo de micro-organismo, ele vai ter uma coloração de colônia diferente. Se o micro-organismo for do gênero Escherichia coli, a eosina presente no meio vai tornar a cultura de Escherichia coli uma coloração verde metálica. Já o gênero Klebsiella pneumoniae, ele vai ficar com uma coloração violácea, e a Staphylococcus vai ficar com uma coloração marrom, uma coloração, ele não vai adquirir uma coloração do meio. Então, dependendo do tipo de micro-organismo que tiver crescendo, ele vai ter uma cor de colônia diferente. Quando nós formos fazer nossa atividade prática, a princípio nós vamos determinar a presença de coliformes totais e fecais em amostras de carne nos diferentes comércios do município de Urupema. Então, nós vamos fazer esse teste e aí vai ser mais fácil para vocês compararem a coloração da cultura que cresceu. Então, se a gente for resumir todo esse processo de análise, nós vamos partir de uma amostra, né, uma amostra sólida, mas também pode ser uma amostra líquida. Sendo uma amostra sólida, nós vamos coletar 25 gramas da amostra e diluir essa amostra em 225 ml de água peptonada. Essa água peptonada, esses 225 ml para 25 gramas, vai me dar uma proporção de 25 para 250 do volume total da diluição. Então, nós temos aqui uma diluição 1 para 10, que é a nossa primeira diluição. Aqui, ó, 10 na menos 1. Então, nós vamos retirar 1 ml dessa amostra e nós vamos inocular um tubo de ensaio contendo 9 ml de água peptonada. Tendo assim a nossa segunda diluição. E após isso, nós vamos retirar uma alíquota de 1 ml, inocular um tubo de ensaio contendo 9 ml de água peptonada e nós vamos ter assim a nossa terceira diluição. Com base nisso, nós podemos inocular 1 ml de cada uma dessas diluições nos testes presuntivos, no qual nós vamos ter o caldo lauril sulfato triptose e numa combinação de três tubos, ou podemos fazer uma combinação de até cinco tubos, dependendo da metodologia utilizada. Essa metodologia ela prevê três tubos. E nós vamos determinar se houve crescimento, turbidez no meio e se houve produção de gás em cada um desses tubos. Tendo resultado positivo para essa característica, nós vamos inocular os micro-organismos num tubo contendo o meio verde brilhante, o caldo verde brilhante, e aqueles com resultados positivos, nós vamos inocular no caldo também EC para avaliar a produção de tanto de crescimento quanto de CO2. No meio verde brilhante, nós vamos incubar esses micro-organismos a 35 graus por 24 horas. Tendo resultados negativos, nós vamos deixar mais 24 horas incubados para ver se esse micro-organismo ele cresce durante um período de 48 horas. E aqueles tubos que tiverem turbidez e formação de gás, eles serão considerados positivos para coliformes totais. Então, nós temos aqui o teste
confirmativo para o crescimento de coliformes totais. Para a determinação de coliformes fecais, então, nós vamos retirar uma amostra, inocular no meio EC, né, com um caldo EC, por um período de 24 horas, a uma temperatura de 44,5 graus Celsius. Então, nós vamos fazer o teste confirmativo para os micro-organismos termotolerantes. Nós vamos incubar, então, esses tubos por 24 horas. Os resultados negativos vão ser reincubados por 24 horas, mais 2 horas, para ver se houve algum crescimento. E aqueles que tiverem resultados positivos no tubo, eles vão ser inoculados no meio EMB, para a determinação de colônias típicas de Escherichia coli. Essas colônias, então, elas vão ser repicadas, inoculadas num tubo de ensaio com meio inclinado, com agar PCA, que é agar padrão de contagem, para que a gente possa fazer os testes bioquímicos para confirmar a identidade de Escherichia coli. Então, nós vamos utilizar o teste citrato, crescimento citrato, né, no meio sim, um citrato agar, inoculados a 35 graus Celsius por 96 horas. O teste de Voges-Proskauer, pelo meio MRVP, no qual nós vamos determinar então as características da redução do nitrato e também a característica de Voges-Proskauer, a temperaturas de 35 graus Celsius por 48 e 96 horas, e nós vamos também inocular esses micro-organismos em triptofano para avaliar a degradação do triptofano e produção de ácido indólico, ou seja, ácido indoacético. Tendo os resultados positivos para essas características, nós vamos colocar esses dados numa chave de caracterização, e nós vamos chegar à identidade então de Escherichia coli e podemos determinar o número mais provável de Escherichia coli, podendo-se também fazer uma coloração de Gram para identificar qual é a reação de Gram desse micro-organismo. Para quantificação, é o método mais utilizado, é o do número mais provável. Nós podemos utilizar o método de contagem por unidades formadoras de colônia, mas muitas vezes esse método ele acaba sendo muito mais trabalhoso e gerando um número muito maior de placas e reagentes e um número de horas de trabalho muito maior. Então, é usado um método de probabilístico para determinar o número de células presentes nessas amostras. Então, para isso, é utilizado uma combinação de tubos e se determina a probabilidade de ter a quantidade de células que vão existir naquela combinação de tubos. Então, para isso é utilizado as diluições de 10 na menos 1, 10 na menos 2 e 10 na menos 3 para fazer essa quantificação. E nós determinamos quantos tubos em cada uma dessas diluições obteve resultado positivo. Então percebam aqui que nós temos, nesse caso, três tubos que foram inoculados, aqui nós temos três tubos que foram inoculados e aqui nós temos três tubos que foram inoculados. Então, se para esse caso a diluição 10 da menos 1, nós tivemos dois tubos positivos e um negativo. Para a diluição 10 na menos 2, nós tivemos dois tubos positivos, e para a diluição 10 na menos 3, nós tivemos três tubos negativos. A nossa combinação é 2, 1, 0. Então, nós entramos na tabela e procuramos essa combinação: 2, 1, 0. Então, o número mais provável de células na minha amostra seriam 15, número mais provável, por grama ou por ml da amostra. Se nós tivermos
uma combinação maior, por exemplo, nós tivermos aqui duas amostras positivas e uma amostra positiva em 10 na menos 3, nós teríamos uma combinação de 2, 2, 1. Então, a combinação de 2, 2, 1 nos dá um número mais provável de 28 micro-organismos, unidades de micro-organismo. Então, percebo que quanto maior a combinação, maior a probabilidade, maior o número de micro-organismos presentes na amostra. Então, quanto mais tubos nós tivermos contaminados, com resultado positivo, de crescimento positivo, maior vai ser o número de células presentes na amostra. Então, essas análises microbiológicas, elas são determinadas por uma RDC, que é uma resolução da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, que define os padrões microbiológicos que os alimentos eles devem ter. Essa RDC, essa resolução, ela foi atualizada no ano de 2019, ela substituiu a RDC 12, e essa nova redação, ela tem os parâmetros atualizados para esses indicadores. E também é utilizado uma instrução normativa número 60 do ano de 2019, no qual essa instrução normativa ela nos indica quais são os métodos a serem utilizados, mas também os valores que nós devemos, que cada tipo de alimento deve ter para cada tipo de método microbiológico determinado. Então vamos dar uma olhada nessas resoluções. A ideia hoje, pessoal, não é discutir a resolução em si, nós vamos fazer isso na nossa aula prática. Eu vou apresentar as RDCs para vocês e eu vou discutir elas com vocês e também todos os protocolos de amostragem, mas agora nessa aula é para vocês entenderem que existe uma resolução que define esses padrões microbiológicos. Então, a RDC 331, ela determina então os parâmetros que nós vamos utilizar para avaliar, determina quais são os limites microbiológicos, né, e a forma como nós vamos determinar cada um desses parâmetros. Então, as metodologias que devem ser utilizadas, elas são previstas, por exemplo, aqui no artigo 10, quais são os métodos que nós devemos utilizar para fazer as análises de alimentos. O ideal é que cada laboratório tenha seus métodos padronizados, seguindo um desses protocolos. A diferença da resolução antiga é que a resolução antiga trazia alguns protocolos, mas hoje eles já foram superados, já foram atualizados. Então, nessa resolução atual, ela não prevê, não determina quais são os protocolos, mas elas indicam a bibliografia que a gente deve se basear para implementar esses protocolos nos laboratórios. Já a instrução normativa número 60, ela nos estabelece os padrões microbiológicos de qualidade, os padrões que os alimentos devem ter com relação aos seus valores microbiológicos. Então, essa instrução normativa separa os alimentos por grupos, né? Nós temos aqui o grupo das frutas e derivados, das hortaliças, o grupo dos vegetais, outros grupos de vegetais, né? Carnes. Então, aqui nós começamos com as carnes de aves. Então, de todos os alimentos, ele vai definir quais são os micro-organismos a serem considerados, ou seja, os micro-organismos a serem utilizados como indicadores. Então, nós temos aqui a presença de salmonela e a presença de Escherichia coli como indicador para frutas e derivados, para alimentos in natura. Então, para avaliar as características microbiológicas desses alimentos em frutas in naturas, deve ser determinado a presença de salmonela e também a presença de Escherichia coli. Para salmonela, não deve ter presença de salmonela nas amostras. Então, não deve existir a ocorrência de salmonela nas amostras. Já para Escherichia coli, existe um intervalo de 102 a 103 número mais provável
no máximo duas amostras que foram determinadas das cinco coletadas. Então, essas instruções normativas nos indicam qual é a quantidade de micro-organismos e quais são os indicadores microbiológicos que devem ser utilizados para serem analisados em cada tipo de alimento, tá? Bom, na nossa aula de hoje a gente não vai entrar em tantos detalhes sobre esse conteúdo, porque nós vamos trabalhar isso bem nas aulas práticas. Eu quero pelo menos que agora vocês conheçam os instrumentos. Eu vou deixar o capítulo 4 para vocês lerem e eu vou deixar também essas duas resoluções para vocês lerem, no intuito de vocês conhecerem a resolução, tá bom? Eu não vou deixar atividade para essa aula porque a atividade ela vai ser realizada junto com a atividade prática, tá bom, pessoal? Então, obrigado e até a próxima aula.